Dia, coloca a carinha imperatriz, olha só, é disputa semifinal, é com o time Ribeirão Preto, é classe, é categoria, é na admiração, pode pegar, não tá apaixonado, abriu a porteira, viajou o menino lá do Mirassol, olha só, classe, de um gigante, cavalo duro, cavalo passado na estadante do Brasil, olha a categoria, força, abre o motor, vai bola, Zé Beto, vai bola, Zé Beto, agora classe, categoria, puxada, vem pra dentro do Ribeirão Preto, olha o show, a categoria do grande Zé Beto da Rocha, 19 abriu, a ponteira, bateu a bola, vai embora, olha só, Marco Aurélio, agora, Marco Aurélio, hoje é dia do dinheiro, é puxada, autorizou, abriu na bola, vai embora, saco, e agora, é puxada, é contra a bruxa, ela é Skyrante do Brasil, olha o show, cai pra dentro do Ribeirão Preto, que é isso, Corpendo, Jardim, Alegre, abre a ponteira, cagada duro, cavalo apinador, é o viajante duro, ali, o Bolsonaro do Estado do Paraná, Marcelo Pedro da Silva, categoria, abriu a ponteira, vai embora, Zeus, olha só, é Big Ben, Skyrante do Brasil, cai pra dentro, a cavaloteira, todo mundo comigo na classe, abriu a ponteira ali, vai Rodrigo Pedro, puxou, Rodrigo Pedro, olha a classe de um campeão do centro, do cavalo grande, vai embora, Pablo Luiz, o atual campeão de Colorado da casa.